E aí, Nerds, beleza, galera? Sejam bem-vindos a mais um vídeo e vamos falar que o trailer da Capitã Marvel revelou uma data secreta de Vingadores 4. Minha mãe do céu! Vale muito seu like, se inscreve nesse canal, manda pros seus amigos e, cara, se liga só. Eu vou fazer um vídeo respondendo as suas perguntas. É? Nerd responde! I don't feel so good. Feel so good. Feel, I don't feel so good. Todo dia tem uma merda. E pra você enviar a sua pergunta e ela ser respondida por Muá, você vai ter que me seguir no Instagram, que lá eu vou postar uma foto durante essa semana. Não vou falar o dia, não vou falar a data, não vou falar nada. Eu vou postar simplesmente uma foto pedindo pra você enviar a sua pergunta para o Nerd Responde. Você tem que me seguir no Instagram pra que a sua pergunta possa ser respondida. Sabe que pra nós, fãs super-heróis, é sempre um mistério quando um trailer vai sair. A não ser que a própria empresa avisa um dia antes que vai ter o trailer do filme. É uma sacanagem. Leite! Mas dessa vez pode ser um pouco diferente e, obviamente, isso aqui não é nada confirmado. É apenas uma teoria nossa aqui do canal. Um vídeo bem atrás lá no canal, eu acabei fazendo um vídeo em que no filme do Homem-Aranha, Homecoming, tem uma data secreta escondida no filme, falando de quando o trailer de Vingadores Guerra Infinita ia sair, cara. Minha mãe do céu! Durante o filme, o Peter vai lá numa lojinha do seu Omar comprar umas balinhas. Na tia de uma italiana que tá buenísima. Assim. Como uma estatuinha, é? Adivinha qual é a data de validade dessas balinhas, cara? A mesma data do trailer de Vingadores Guerra Infinita. Oh my god! Dá pra acreditar que a data desse trailer saiu impressa numa balinha no meio de um filme e a gente nem sequer imaginou isso. Number 5, right? Yeah, with pickles, and can you smoosh it down real flat? Thanks. Eu acho que vocês estão lembrados, né, que eu fiquei falando pra vocês ficarem atentos a todos os filmes, trailers, imagens, qualquer coisa da Marvel. E nessas imagens podem sair alguma coisa, alguns números, alguma data de quando algum trailer ou algo muito importante desse universo vai lançar. E eu já fiz um vídeo, se você quiser conferir, clicando aqui no card, que no celular de flip que o Tony Stark recebe do Capitão América, lá estão alguns números. E aqueles números somados daria uma data de 21/10/2018. Somar todos aqueles números do celular. A data nos Estados Unidos inverte o dia com o mês. Então seria dia 10 do mês 21 de 2018. Isso não existe, cara. Talvez a sacanagem desse easter egg possa estar bem aí, cara. Eles sabiam que a data é desse jeito nos Estados Unidos e inverteram. Só pra ficar mais difícil de encontrar. Vai que, né? Vamos ver se sai ou não alguma coisa no dia 21 do 10. Se sair, nós acertamos. Se não sair, não acertamos. Mas, beleza. Agora vocês podem notar que saiu o trailer da Capitã Marvel. Temos alguns números escondidos nesse filme que podem falar a data do trailer ou alguma coisa muito importante de Vingadores 4. She with you. Quando a Capitã Marvel cai na Blockbuster, podemos ver lá na fachada alguns números. Tem o número 10, 9 e 99. Se você soma 9 mais 9 dá 18, o ano de 2018. É? 10 é o mês 10. Uau. 9 é o dia 9. Bravo, bravo. Nessa data, 9 de outubro, cara, pode sair algo importante de Vingadores 4. Pode ser o título, pode ser o trailer. Os caras falaram que só iam liberar o título depois do trailer, então pode ser mais o título, então fica ligado. Vai que manda esses vídeos aqui pros seus amigos. Um beijinho na sua bundinha aí.